cara, Deus. O Gabriel, ele pegou uma pente. Dá pra usar já com ele. Verdade. Cara, passei! Ah! Vai se fuder! Falei que você ia passar, só foi 49. Nossa, ainda bem que isso foi rápido, velho. Eu pego as coisas, eu pego as coisas. Ah, vamos pegar as coisas. Mano, 16 horas atrás do